Salve galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha. E galerinha, são vários itens limitados que acabou de chegar aqui, galera, nesse mapa, beleza? Esse aqui, galera, é 200 cópias. Tem esse outro aqui, galera, é 300 cópias. Esse outro aqui, galera, 400 cópias. Esse aqui, 250 cópias. Esse aqui, galera, se eu não me engano, é 300 ou é 400 cópias, galera. Acho que é 400 cópias esse aqui. Esse daqui com 1000 cópias. Esse daqui 800 cópias. Esse daqui 800 cópias. Esse daqui, galera, é 1026 cópias. Galera, para pegar esses itens é aqui nesse mapa, beleza? Mas, galera, eu quero agradecer a todos vocês que deixam um like aí no vídeo, porque o like é de graça e ajuda demais o canal. Então, confere aí se você já deixou o like nesse vídeo. E deixa o like aí, maneiro. Quer ganhar Robux, galera? Vai no meu canal secundário. Assiste o vídeo que tá aí na descrição desse vídeo para você entender. Eu vou estar fazendo sorteio lá hoje, a partir das 7 horas da noite. Beleza? Vai lá, quem sabe você não é um ganhador de Robux. Corre lá, galera. Assiste o vídeo que tá na descrição pra você entender como funciona lá, pra você participar, beleza? Então, galera, nós vamos entrar aqui no mapa e eu vou estar explicando pra vocês como que funciona. Galera, aqui é o seguinte, aqui é meia hora que você vai ter que ficar no mapa pra estar ganhando 5k de ponto, beleza? É só ficar aqui, galera, ó. Não tem nada, você pode andar aqui, pular, não tem nada, ó. Você tem que ficar no mapa aqui pra ganhar. Aí você vai ganhar os pontos, galera, e você vai estar resgatando os itens aqui, tá vendo? Estão todos aqui, ó. São 8 itens no total, beleza? Pra você resgatar, esse aqui são 50k, esse é 75k, esse é 100, beleza? Ó, esse aqui é 130, esse aqui 170, esse é 200, esse é 250, esse é 300k, beleza? Esse outro aqui, galera, é por tempo, galera. É 24 horas no mapa, mas eu acho que tá bugado. Porque não tá correndo o tempo, ele tá travado. Eu tô aqui um tempo aqui, eu tô aqui, galera. Já tem uns 15 minutos já, porque eu tava procurando os links dos itens, né? Aí eu achei agora, porque eu tinha que achar os links pra mostrar pra vocês. Então, galera, ó, esse daqui não tá rolando ainda, tá travado aqui, mas tá aí. E esse daqui é com ponto, você ganha um ponto, é só ficar aqui no mapa, galera. Conforme você fica aqui, você vai estar juntando seus pontos, e aí você vem aqui e compra aqui. Beleza? A cada meia hora você vai estar ganhando 5k de ponto aqui, certo? É isso que você tem que fazer, juntar os pontos e depois estar resgatando. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa que quest aqui tá falando. Tem alguma coisa aqui, galera. Jump pra pular. Olha lá, tem ganha ponto ali, galera, ó. Olha lá, pular, ó. Olha lá, vai pulando, ó, mil vezes ali e ganha alguma coisa. Tá falando pular? O que mais tem aqui? Joga por 20 minutos, olha lá, entre no grupo. Tem umas quests aqui, galera. Se vocês quiserem fazer, mande 100 mensagens, olha lá. Vai ganhando mais pontos, então, galera. Ajuda, né? Deve ganhar. Aqui, ó. Quest, 12 horas. Complete as quests. Então, se vocês quiserem estar fazendo aqui, ó. Entra no grupo. Entrar no grupo é fácil, galera. Vou mostrar pra vocês. Aí, se vocês quiserem fazer essas quests, eu não tinha reparado. Agora eu colhi aqui quest, ó. Aí, vocês fazem aí também, ó. Deixa aqui o boneco pulando, ó. Pra ver aí se vai ganhar alguma coisa. Deve ganhar alguma coisa, galera. Deve ganhar alguma coisa assim, porque tem quest aí, deve dar ponto em alguma coisa aí, beleza? Eu vou estar ensinando vocês a entrar no grupo lá, para vocês estar fazendo a quest aí, belezinha? Vamos lá? Galera, vocês vêm aqui, clica nesse nome aqui, ó. Vai carregar. Entra no grupo aqui, beleza? Entrou no grupo aqui, vai estar contando para vocês lá, ó. Aí vocês fazem aquelas quests lá, fica pulando lá para até contar. Certo, galera? Então, no total são 9 itens, galera. Aqui, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Beleza? 9 itens no total nesse mapa aqui. Vou estar deixando todos os links na descrição do vídeo, certo, galera? E quem gostou do vídeo aí, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui, adiós e tchau.